agora que passaremos é com um grande orgulho e satisfação. Estamos aqui presentes para mostrar o pouco daquilo que sabemos fazer. É um grupo que tem um ano e meio de existência, é um grupo de uma aldeia rural. Temos poucos meios, pouco tempo de ensaiar, portanto, desde já, se alguma coisa correr mal, peço as minhas desculpas. O resto então vai começar a sua atuação e aproveitamos a oportunidade para dar os parabéns à Vila de Arguzelo. Parabéns, Vila de Arguzelo. Obrigado, obrigado! A nossa atuação com uma música que se chama e uma dança Apenas Ler Gaio. É bom.